O ligamento cruzado, ele tem qual função? Ele tem função de estabilizar o meu joelho quando eu rodo o corpo. Então, se o pé está fixo no chão, se eu rodo o corpo, ele estabiliza e não deixa eu rodar muito o meu corpo. Tá? Não é assim que acontece as lesões, né? Num jogador de futebol, por exemplo, ele está com o pé firme no chão e o outro roda e aí rompe o ligamento cruzado direito, ou anterior ou posterior. Se ela não sabe se vai para a esquerda ou vai para a direita, ela está dividida sobre dois planos na vida dela, ela tem uma lesão em ligamento cruzado. Esse ligamento, ele está deixando ela mais, ele está ficando mais frouxo em fase ativa de estresse, que vai fazer com que ela tenha propensão à lesão. Porque se eu não sei que direção tomar, é como se o ligamento ele ficasse mais frouxo para facilitar a minha rotação.